Olá, queria agradecer aí você que adquiriu o nosso balão aí, tá? Ou que ainda não é cliente, mas quer conhecer um pouco do nosso produto, tá? Esse aqui é um balão, né? Que é uma troca de impedância, né? De 120 ohms para 75 ohms, tá? Padrão ITUT, né? G703. Esse é da nossa marca, tá? Produto aqui de alta qualidade, desenvolvido para nossa engenharia aqui, tá bom? E segue algumas características básicas dele aqui, a gente tá passando aqui, ó. Então, a taxa de dados, a impedância, conversão de sinal, né, ó. Não precisa de energia, né, para alimentar ele, tá? Aí a estrutura dele é a carcaça metálica que a gente vai ver daqui a pouco, tá? Aqui os dados aqui, ó. Esquema elétrico dele aqui, ó. Tá bom? Só pra gente ver legal aí, né? E algumas especificações mais detalhadas aqui, tá bom, gente? Agora segue também aqui o produto fisicamente aqui, ó. Tá, ó. A gente comprovar aqui, ó. Ele tem duas saídas BNC, né? A fêmea, né? Aqui, ó. TX e RX. E uma entrada aqui RJ45. Como ele é bidirecional, só faz chamar de entrada ou saída, né? Aqui é carcaça de aço, né? Ó. Pintura de epóxi pó resistente, tá? Cobertura de aço, ó. Estrutura metálica, né, para evitar danos e desgaste com o uso, né? Conector aqui de 75 ohms mesmo, de impedância, feito adequado para isso, né, ó. É isso aí, ó. Produto de alta qualidade, está desenvolvido aqui no Brasil pela nossa engenharia aqui, tá bom, gente? Eu queria agradecer aqui a oportunidade aqui de você que já é cliente, que já comprou, que confia em nossos produtos e os próximos que ainda virão, né? Então pode confiar, um produto de alta qualidade, nunca teve falha em campo e também nunca teve reclamação de cliente. Ah, comprei, não gostei, quero devolver. Quer dizer, um ótimo produto, ó. Resolve, né? Faça instalação, tá? E é isso aí, ó. Temos um outro aqui, ó. O irmão dele aqui. A gente vê aqui o RJ45, ficou em contato de ouro, né? Internamente também é contato de ouro industrial. Bom, gente. Você que viu aí nosso canal aí, ó, se inscreva aí e se mantenha atualizado, tá? Se inscreva aqui no nosso canal aqui e deixe seus comentários, tá? Então um balão aqui, o padrão E1T1, ó, ITUT G703. É a empresa nacional gerando empregos aqui no Brasil, tá bom, gente? Muito obrigado por ver nossos vídeos aí, perder um pouco do seu tempo aí. Um abraço e até a próxima aí. Tchau, tchau.